Batalha do Sangue, o que vocês querem ver? Sangue! Eu não grito, cara! Ei, para mim, meu Deus! Mas isso é roda com o vilão, pô! Batalha do Sangue, o que vocês querem ver? Sangue! Isso é roda com o vilão, pô! Batalha do Sangue, o que vocês querem ver? Sangue! Cidade falou que vai morrer, não precisa falar o que a gente sabe. Cê sabe que tá essa cidade, eu tô batendo nesse velho de idade. Para de cão, eu rimo nesse improvisado. Ainda bem que tu sabe que hoje vai ser massacrado. Tá entendendo, mano, é rima raia. Se não é o costão, tá um costão de Itacoatiara. Pode pôr, vou te falar, mas eu sou o Omega. Costão é ele, pode falar, então não, mano, que agora eu tô vendo, mas assim, é por isso que eu nego um grama hoje na cara porque... Para de caô, eu tô tranquilão. Você é o sobrinho do Faustão. E eu faço na sessão, tá ligado, meu parceiro, que eu fecho com os irmãos. Desde 2015, mano, não decorado. Você sabe, meu parceiro, a rima que extravasa. É que eu faço o meu corre na pista, você bota fogo na casa e eu fogo no racista. Eu não entendo. Bagulho é dado, mano, tu comeu um estribo. Tá ligado, vagabundo, nem um trigo. Tá o DJ JR no churrasco de domingo. Eu sou festão, mas não tô louco. Mas eu vou pro drama que sempre que bota fogo. Então, meu mano, que agora foi o que der. Um dente no RJ e um outro em Niterói. Ah, bota fogo, eu chego improvisando. Você parece uma preá queimando. Assando no forno pro Natal. Então se liga, eu faço na instrumental. Não, assim, ó. Não. Ele só tá caldo o dia, mano, para com isso. Sua rima é força, por isso que veio do lixo. Cê sabe, né, parceiro, assume esse B.O. Tá pulando para o baiano, então, opa, ó. Seu idiota, e esse bigode igual buraco de minhoca. Papo do mundo, tu é feio demais, na moral. Você faz cosplay de Satanás. Cosplay de Satanás, cara. Fala, você, Zé. É disso, rapaziada. De um lado, Costão e Negão, do outro, todo mundo trama. Barulho para quem gosta mais de Costão e Negão. Agora, mano, minha rima pesada igual mal, mas pra você com essa tendente,
fecha com os fiéis, valeu? Bola de canhão do B10. Omnitrix, se liga no papo que eu tô naquele fim. Tá ligado, vagabundo, que você tomou bicuda. Tá ligado, mano, que cê vai pedir ajuda. Que a rima é oriunda, se você fosse gordo era bola 8 do sinuca. Mas olha o que do seu cabelo pode pá, que é BR-101, aqui é Avenida Maricá. Você tá grande, mas não é muito grande, sabe nada, né? Se expande. Tudo bem, o novo drama agora chama 80. A bola de canhão pra quem eu uso a massa cinzenta. Eu não uso a essência, ao contrário de você. Eu tenho inteligência. Mas tá ligado. Pra geral ver que o bagulho tá justo, ninguém chateado pra casa.